Fala pessoal, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou Rafa Nunes e hoje a gente tá aqui para um unboxingzinho, mano, simplesmente da tela, né, do monitor portátil da Arzopa, mano, Full HD de 17.3, mano, A1 Max. Mas antes de mais nada, deixa o like no canal, se inscreve, deixa o like no vídeo, né, se inscreve no canal se tu ainda não for inscrito. Gente, tô trazendo esse unboxingzinho aqui, desse mega monitor que eu comprei para usar aqui no meu setup de terceiro monitor. Esse aqui mais especificamente para as lives, né? Para ficar lendo chat bonitinho e um local que eu consiga ver de fácil acesso, tá ligado? Ele não é touchscreen, mas enfim, vou estar mostrando aqui. Ó, gente, simplesmente algumas informações, né? O 17.3 1080, né? Full HD. Ali algumas coisazinhas ali, 12 meses, mas essa garantia aqui, né, gente, não sei se aplica ao Brasil, porque ela não é daqui. Tem que dizer que eu comprei no AliExpress, link pra compra tá na descrição, antes que me perguntem, tá? Tem esse que eu comprei e outros modelos. Eu peguei uma mega promoção, eu paguei R$ 674. Tem uma que é A1G, se eu não me engano, G1, que é gamer, também vai estar na descrição. Vou estar mostrando aqui pra vocês. Mas enfim, né? Lembrando que é do Arzopa, ela tem armazém aqui no Brasil, então veio direto do Brasil. Eu não precisei pagar taxa nem nada, foi muito bom por causa disso. E é isso, né, gente? Vamos fazer um unboxing e eu vou estar mostrando para vocês em seguida. A caixa, essa aqui, né, gente? Ó, Arzopa, vocês estão vendo aí bonitinha, ó. A Live, ó, tá. Logo aqui, ó. A Live with. Tá, vamos lá, focar de novo. Ó, a Live with the Mobile Life. Cara, é isso que tem. Arzopa.com.br. Beleza? Ó, Arzopa ali. Cara, unboxingzinho. Eu gosto dessa caixa que ela é aquelas que, ó. É tipo de iPhone, tá ligado? Ó, vácuo assim, ó. Ó, caraca, moleque, ó. Vamos lá. Primeira coisa. Coxuadinho, ó. Coxuadinha. Gostei. É, tu vê que o negócio é premium, tá ligado? E aqui de cara já temos, ó, o monitorzinho Welcome to Arzupa. Vamos tirar ele aqui primeiro para mostrar para vocês o que tem embaixo. Quase destruí tudo, tá? Mas não dei bola. Ó, já temos aqui, ó. Bem assim, ó, gente. Eu não sei se eu vou conseguir mostrar totalmente, mas veio o cabo de USB-C, né? HDMI e manual, ó, gente. Eu acho que é de garantia, né? Diz aqui, ó, garantia. Manualzinho de instruções, ó, para dizer como é que vai funcionar. Beleza, bem simples, ó. PS, já mostra ali, ó, coisas boas, ó. Simplesmente mostra telefone, notebook, computador, videogame. Coisa boa. Ali diz alguns botões, ó, liga, desliga, power, volume. Mas é isso, gente. De manual é bem simples, tá? Temos aqui, ó. Esse cabo parece bom. USB-C para USB-C da Arzopa. Ó, beleza. Coisa boa. Temos aqui, veio nesse embalagem. Temos um micro HDMI. Eu acho que é micro. Deixa eu ver aqui. Para a. Micro HDMI não. É, tá certo. Micro HDMI para HDMI. Ó. Vocês podem ver aqui, ó. O micro, todos vêm com essa proteçãozinha, tá, gente? Ó, eu gostei disso. É um cuidado a mais, mas ó. Micro pra HDMI normal. Deixa eu só ver um negócio aqui rapidinho. Eu acho que é micro ou mini, mano. Agora eu buguei, tá ligado? Não, é mini HDMI, tá, gente? O nome é mini HDMI. Tá aqui no. Inclusive no manual, tá? Salvando a gente aqui. E ainda vem um suportezinho, ó, gente. O que eu achei bem legal, porque ele é de ferro. Ele vem aqui, ó. Suportezinho, ó, bem simples. Você bota aqui, ó, tem um, ó, do, pera aí, um, dois e três, né? Ele fica mais assim. Aí você vê como você quer usar. Uma coisa que eu vou te dizer que é um ponto negativo, inclusive eu vou mostrar agora. A caixa é isso, tá, gente? Ó, não tem mais nada. É isso aqui que vem. Vamos falar do nosso querido monitor. Ele vem assim, ó, embaladinho. Ele tem inclusive o selo de energia já, de eficiência. Eu acho que é obrigatório aqui no Brasil. Vamos lá, para vocês verem em primeira mão. Ai, que coisa linda, ó, gente. Welcome to Arzupa. Mano, olha como ele é fino, tá ligado?
Mano, finíssimo, ó. Pegou ali, olha a finura dele, mano. Ele tá maluco. Isso é mais grossinho aqui nas entradas, né? Vocês podem ver aqui as entradinhas, ó. São mais grossas, ó. Parte de trás. Vocês podem ver que tem ali, ó, o selo de energia, né? A Arzopa. As entradas aqui, ó. Não sei se vai pegar. Ó, desliga o volume. Fone de ouvido. E liga e desliga, né? E do outro lado, temos as entradinhas aqui, ó. Dá pra ver ali, ó, muito bem, né? Tentando focar ali, mas tá difícil, né? Ó, a gente tem que focar aqui e trazer aqui, ó. Tá focando mais no meu rosto do que ali, ó. Mas enfim. Ah, eu queria mostrar isso aqui, meu Deus. Tá complicado. É que foca no meu rosto, gente. Vou fazer aqui, ó. Agora sim, ó, HDMI, né? O mini HDMI, USB-C e USB-C. Cara, e vamos fazer uma coisa muito boa. E aqui, ó. Se preparem, ó. Ai, que delícia, mano. Olha essa tela. Vou botar aqui. Cara, olha essa tela, fio. Brilhando. Full HD, tá, gente? Telinha Full HD. Vocês podem usar assim ou assim, né? Vocês que sabem. Eu achei um ponto negativo. Ele não tem o padrão VESA. Se eu quisesse colocar ele num suporte, ele não tem. Então, pra mim, né, que eu uso suportes aqui em dois monitores, seria um ponto negativo, né? Pra você pode não ser. Mas Rafão preferia um suportezinho, né? Pra parafusar atrás e tal. Mas a única coisa que vem é esse aqui. Vamos ver, né? Se eu vou me acostumar com isso aqui em cima da mesa. Eu não gosto de. Quanto menos coisa em cima da mesa, pra mim melhor. Mas enfim, vamos dar uma olhadinha então no site. Não esquece de deixar o like, se inscrever no canal, link pra compra na descrição. E me segue no Instagram qualquer dúvida, né? @RafaNunesCSZ também tá na descrição. Bom, esse foi o que eu comprei. A 1X. Cara, de 1.200 quase por 670. Foi isso que o Rafão pagou, né? De Brasil para Porto Alegre, 10 dias. O meu chegou em uma semana, tá? Foi menos de 10 dias. Cara, o HD 1080p. Portátil, né? Ó, vamos lá. Ó, esse aqui que vem uma capa é o modelo antigo. O novo ele vem esse suporte. Eu preferi o com a capa, né? Enfim, é o suporte atualizado, diz ali, ó. Só que eles acham que o brasileiro é espanhol, né, mano? É suporte actualizado, é possível que receba uma versão. Enfim, eles praticamente falaram que é possível que você receba uma versão desatualizada também, né? Mas isso que não foi o caso. Ó. Simplesmente você liga só por um cabo se o seu, né, monitor tiver negócio. Fácil. De acesso puerto, mano. Isso aqui em espanhol tá me dando um negócio. Sem impostos. Tem cupomzinho. Mas, cara, a Arzopa tem o warehouse que eles chamam, né? É o armazém aqui no Brasil. Então vamos ver aqui, ó. Tem cupomzinhos. Produtos. Vamos ver mais vendidos, avaliação. Brasil warehouse, ó. A gente quer só os produtos que são vendidos e estão no Brasil, né? Temos aqui, ó, o A1M. Que é de 17,3 polegadas. A1 Color. Cara, agora tem muitas opções, tá ligado? O pessoal vai muito neste daqui, ó. Que eles falam que é pra gamer. Temos, ó, o A1 Gamut 1080p. Que é de 15,6. O de 14, né? Que é A1 Gamut Slim. A1 Max. Que é de 17,3, que é o meu, né? A1M. 800 e poucos conto, mas aí muda. Olha só, vou mostrar pra vocês aqui. Ele já é um pouco mais, um pouco diferente. Não vou conseguir, talvez, mostrar aqui. Mas esse, se eu não me engano, é com. Ó, como é que ele é atrás, mano? Ele tem no próprio monitor esse negocinho. Eu não acho muito bom, né? Porque é bem frágil. Mas cada um, eu preferia inclusive a capa. Eu tava reclamando, mas olha, esse aqui parece ser bem pior, mas também vai estar tá com um cupomzinho aí. Mas enfim, gente, tem desde 500, 400. Esse 1A1 Games, ó, 491 não paga frete. Não paga frete e não paga. Não vai ser taxado porque está no Brasil, ó. Produto no Brasil, frete grátis. E esse aqui, de 14 polegadas, o bom, deixa eu ver se ele já é o novo. Não, ele já é um modelo atualizado. Ele vem, não vem com a capinha. Eu prefiro a capinha porque, né?
Tampava ele, né? Mas enfim, tô satisfeito aqui, mano. Baita monitor de 17 portátil. Jogar Nintendo Switch, videogame. Se tu for viajar só com teu notebook, pode levar ele tranquilamente. Inclusive, eu tenho que comprar uma casezinha pra ele. Mas é isso, gente. Deixa eu botar aqui no produto, né? Que eu tava falando. Ali, ó. Tem. É tipo C. Ele ro tem rotação, HDR. Cara, só coisa top, velho. Arzopa 1 Max, ó, você pode deixar ele em várias posições, né? Ó, Stay Connected, Enjoy HDR, é muito boa a tela. Cara, não tenho o que falar. Então não esquece, quer comprar? O link vai estar na descrição. Gente, peraí, você que chegou até aqui, não esquece de deixar o like, se inscrever no canal. Qualquer dúvida, me chama no Instagram, arroba Rafa Nunes, que eu respondo bem, mais rápido por lá, tá? Mas vai por mim, é maravilha isso aqui. Então, deixa o like, valeu, falou e fui.